Fala, rapaziada do canal Chip Inexplicável, mais um vídeo editado, um vídeo trollagem. Seguinte, mano. Parece meu irmão, pai? Você acha que ele tá apaixonado por alguém da casa? Por quê? Ah, porque ele não sai do pé da família. Não sai do pé da mina, tio. A mina vai no banheiro e tá atrás. Você acha que não tá, não? Sombra. Não tá? Sombra, parece uma sombra. Ela é vai. Sombra, mano. Não dá pra encher o saco dele, não dá, não, mas é o seguinte. Vamos trollar ele pra ver o quão ele tá afim, né? Vamos ver se ele tá afim ou a gente só tá. Uma vez ele, nós tava conversando, né? Aí ele falou, aí nós falou assim, não sei do que lá de briga, né? Ele falou, ah, mano, eu gosto muito de brigar, sabe? Ixi, porra, minha. Não quero ser responsável por briga de ninguém, ninguém ser espancada daqui. Já começamos já a zoeira já? Então, já começou ali, mano, a gente tá conversando. Cuidado, aqui. Cuidado, ver se não tem ninguém dando salvo, né, pra... Tá, então, que é o grupo da Mansão Maromba e o Rafa tá aqui, né? Aí ele começou. Alguém sabe onde que está? Se a polonesa tá na casa, tá aqui. Tava até agora ela voltar e nada. Aí eu falei que nem sair. Eu chamei ele pra vir pra sala. Aí ele também falou que tá no rodízio de sushi, tipo, me convidando pra ir lá no rodízio de sushi. E eu pedi aqui, você quer que eu guarde sushi pra você? Um doce de sobremesa? E o Rafa é sushi man, então ele tá fazendo sushi aqui na casa pra todo mundo. Então imagina eu falar que eu vou guardar um sushi dele, que ele fez doce, pro gnomo. Vou começar aqui, daqui a pouco o gnomo tá aqui na casa. Ele tá fazendo sushi, né? Uhum. Daí eu falei assim, quer que eu guarde sushi doce pro gnomo? Já pensou? O Rafa fazendo sushi e oferecendo sushi do Rafa pro gnomo. Nossa, ao vivo ali oferecendo. Mas oferecendo aí no grupo ou não? O grupo da Baleia vai querer um doce de sobremesa? Nossa, polonesa. E será que ele vai te estourar, pô? Nossa, ele é bem estourado. Ele é estourado, eu tô com medo até de sair da sua sala. Fala alguma coisa, Tavi, pra ver se ele vê. Dado. Não, ele ainda não viu. Zé, o gnomo viu agora. Ai, eu tô nervosa. Tá tendo aqui, gnomo. Eu quero. O rapaz, eu vou me matar. Vamos ver. Polonesa, guarda pra mim. Coraçãozinho. Meu Deus, pego com você depois uma carinha, uma lambidinha. Quê? Uma carinha de lambidinha no grupo. Nossa. Vou falar assim, ó. Vou deixar bem guardadinho pra você. What the fuck? Olha o Toguro com o meu celular na mão. Ó, vai falar, o Toguro com o celular na mão das outras pessoas, ah, é um perigo. É um perigo. Cadê? Sobe, gnomo, saudades da Karen Valena. Meu Deus. Mano. Rafa, é tudo uma trollagem, não me mata, tá? Por favor. Mariana, lembra? Olha aí a trollagem, ele vai ficar pistola. Meu Deus. Ai. Com a Mariana e nós. Meu Deus. Vamos testar a fé dele, mas ele tá continuando. Ah, vamos de TBT? Olha isso. Você vai falar vamos de TBT? Eu falei. Nossa, vamos ver se ele tá. Olha lá. O gnomo botando mais fogo. Lembra? Deixa eu ver aqui nos dados. Nossa senhora, vamos ver essa pergunta. Vou dar época boa. Eu vou fingir que eu tô mas gravando sushi. Não deixa muito forçado, porque o Rafa é ligeiro. Então, mas eu vou fingir que eu tô gravando sushi, mas eu já tava gravando. Não. Isso, deixa o sushi. A hora que ele estiver discutindo, você pega o sushi. Vamos ver se ele tá, se ele não tá apaixonado, não sei. Ô Rafa, tô com fome. Caraca. Eu tô com muita fome. Nossa, falta muito. Vamos ver isso aí. Isso aí, pra quantas pessoas comer? É que dá pra todo mundo sobrar um pouco aí. Fica. Nossa! O que é isso aí, Salva? Esse aqui é hot roll, aqui é farinha de trigo, ovo, leite e leite. Batido no liquidificador. Eu acho. Essa couve frita é a mais gostosa, mano. Mas não tem que botar ovo doce pra ficar doce? Tem, botar açúcar. A gente comeu um pouco aí no prato do seu lado. Mas você botou sal ou açúcar? Não, açúcar, filho. O cara tinha que comer sal, batatinha também. Tem que pôr ali, ó. O segredo é hot roll com cream cheese e aquela... Não,
Couve. Grupo aí da mansão aí, hein, mano. Tá mó love aí dentro do grupo, hein. Meu bug é próximo, mas é o apelido errado. Quebrão. Meu bug é próximo, mas é o apelido errado. Quando manda mensagem. Masterchef, é, pai. Master Jag. Eu continuei um pouquinho mais o assunto, né? Ele falou, vamos aproveitar que tô em SP, sou pro Mariana. Daí eu falei, bora. Ele falou, tô falando aqui em casa. Não demora porque eu tô com saudade. E aí o Rafa virou ali na cozinha e falou, que putaria é essa aqui no grupo? E saiu do grupo aqui, falou, ixi, saiu. Aí eu vou ali agora pedir por que que ele saiu do grupo. Eu tô nervosa. O Toguro mandou eu ir lá. Eu tô nervosa. Ué, eu tá, vou... vai lá você primeiro. Eu vou deixar a câmera aí em cima do balcão e tu vai. Tá. Faz o seguinte, vamos gravar o áudio do teu celular. Rafa, por que que saiu do grupo? Nem responder. Por quê? Nem responder. Vamos de conversar. Não. Vamos ali. Tá pronto? Não, não vem, é só meu amigo. Vamos ali, só aqui. Não, não vem. Quero conversar com você, né? Não tem nada a ver com você sair do grupo. Meia-noite. Só feliz. Tá bem? Cadê o meu? Tá bem? Suave? Você fica aqui trabalhando. Você trabalha essa foto aqui? Nossa. Quer? Vai trabalhar aqui? Pode, porque você não quer falar comigo agora. Ah, passou. Já começou. Tem nada a ver, eu só pedi se ele queria deixar o sushi guardado. Nada a ver. Dá um abraço então. Ele está comigo. Gosta, meu pronto? Pimenta? Ardida? Não, mais ou menos. Pimenta que não arde é mentira, mano. Não é pimenta. Pimenta que não arde não é pimenta, rapaz. Não. E aí, pai, esse rango vai ser agora ou depois? Tá saindo, pai. Tá saindo. E tu também? Foi pra cima? É, tamo aí, né? Manja, pai. Mais ou menos. Mais ou menos? Dá pra desenrolar. Dá pra desenrolar? O moleque tá indo bem? Bem rápido, tá indo bem, pai. Tá indo bem? Ó. Tudo isso aqui foi ele? É, fui eu, isso aqui tudo. É, pai, tá milhão, hein, bicho? Você é louco. Sim. Ah, sobrou pra mim então, hein, pai. Comeu o sushi do Rafa. Comeu o sushi do Rafa. Quanto tempo? Tá falando que tem cara de novo. É, pois é. Já pega aqueles cachorrinhos mostrando assim, ó, na máquina. Cara de novo?
Pra quantas pessoas daqui, pai? Quantas pessoas daqui você acha? Esses aqui? É. Tanto que daqui eu acho que dá pra todo mundo comer. Dá. Ah, ainda tem mais ali, né? Ainda tem mais aqui. Ah, dá pra fazer mais. Tem esses aí que eu ainda vou fazer uma maçaricada também. Hot roll ali. E o sushi, tá aí? Curioso. Tá aí, né? A questão é, por que tu saiu do grupo, velho? Oi? Por que você saiu do grupo que o Gnomo tá? Não tem nada a ver, cara. Não, tava trabalhando. Não, mas aí. Tava trabalhando. Você saiu do grupo por quê? Mensagem. Hã? Não, suave. Não, ele mandou mensagem com ela. O que, que você tem com ela? Porque você saiu do grupo? Não tenho nada com ela. Então, por que, que você saiu do grupo? Tipo, eu tô trabalhando, tô me desconcentrando ali. O bagulho tava me desconcentrando, cara. Por quê? Como é que você se desconcentrou? Tem alguma coisa com ela? Já beijou ela logo na vida? Não. Então pronto, por que, que você saiu do grupo? Eu quis, cara. Eu quis ficar cobrando que eu saí do grupo. Chega aí, Gnomo. Por que que... Ô, Mário, chega aí. Vem cá. Os dois. Não, nada a ver. Eu só queria deixar o sushi pronto, preparado pra ele, que tava com fome, entendeu? Ele é meu amigo, nada demais. O moleque tá em choque. Tá tremendo aqui, ó. Não. Desconcertou tudo aqui já. O que que você acha, Bruno? Tem trabalhando. Não, o bicho tá com, pô. Tu gosta dela? Não, cara. Então por que tu saiu? Por que tu ficou bravão? Fiquei bravo. Tô bravo. Tá. Não, tá. Você não me viu bravo, então. Ela tá botando pepino pra fritar, tá fazendo tudo errado, tá ligado? Queria me zoar, mano. Ela falou que ia, tipo, guardar um bagulho pra mim comer, pô. Aqui não tem nada pra comer, pra vocês comerem. Assim. Não, tem. Não, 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 cara, não, cara, não. Como assim? Tá preparando aqui. Tá contado, aqui tá contado, mano. Tá você não tinha falado assim? Pra mim? Colocou o nome na lista. Não, colocar, agora eu não entendi. Colocar o nome na lista. Você falou que ia preparar pra mim, só que daí eu pensei ainda pra ele. Eu fiz. É, pô. Bora. Não, mas eu acho de bom. O filhote ele faz com a minha, o filhote. Você gosta de sushi? Gosto. Pode te dar na tua boca? Qual foi, pai? Tu tá tubando a mina, velho? Fala pra nós, quer ouvir? Não, cara, eu nunca fiquei com a mina. Não, dá um livro, sei disso. Ah, então. A questão é. Eu tô um pouquinho ciúmes. Peraí, pega a visão. A mina vai no banheiro, você vai assim, ó. Ó. Rafa! É, Rafa, por favor, vai no urbano. E aí, Lucas, o que você tá falando aí? O que você tá falando, Lucas? Tá querendo pra Maceió, minha mina. Ah, então você foi real com essa agora. Abriu o coração em cima do Lucas. Quando o Lucas deu risada, o que você tá falando? Você faz igual que nem eu? É ou não é? Então, ainda bem que... Aí, prova. Ainda bem que minha mina só guarda sushi pra mim só, então é de boa. E a mina? O que você acha desse casal? Vamos averiguar mais essa situação. Deixa o like e comenta. Doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll.